Indra olhou fascinado o rapaz diante dele, estampando em seu rosto um orgulho de que só um pai pode nutrir pelo filho. Avançou para o Pandava e o abraçou afetuosamente. Só o vi uma vez, assim que tinha nascido, quando falei com Pando. Teu nome fui eu quem dei. Teu valor não me decepciona. Junto a Krishna aqui, hoje você realizou um feito que seria impossível se não fosse vocês quem vocês são. Arjuna, quase em lágrimas, apenas sorria, incapaz de dizer o que quer que fosse. Sabia ser um príncipe e o tempo deu forças a Pando e Kunti para lhe contarem sobre seu pai. Mas mesmo assim, a ideia já lhe era um pouco remota. Nunca pensara que um dia estivesse frente a frente com seu verdadeiro pai. Olhou para Krishna, seu amigo e companheiro de foguedo, e ao mesmo tempo compreendeu que seu destino era grandioso e estava longe de ser um mortal comum. Krishna, que provavelmente sabia que o arqueiro pensava, sorriu-lhe em resposta. Pense o que desejarem, disse Indra, satisfeito com o valor demonstrado principalmente por seu filho, já que Krishna era o mesmo Krishna. Pai, por favor, me ensine todas suas armas para que eu possa defender o meu povo. Indra ia já concedendo o pedido a seu filho, mas subitamente, acometido de um balanço de valores, considerou que todas suas armas juntas constituiriam-lhe um presente demasiado valioso e decidiu estipular uma condição. Filho, para obteres de mim todas essas armas, terá que dar mais provas de seu valor, como já destes. Veja o Sr. Shiva, por exemplo. Consigo obter dele a Pashupata, a sua poderosa arma, e obterá de mim todas as minhas. Isso não lhe parece justo? Krishna, olhando para Arjuna, por trás do ombro de Indra, ergueu seu punho flexionando o bíceps, num gesto que significava poder. De fato, de posse das astras do Senhor dos Céus, Arjuna seria mais poderoso dos guerreiros vivos. Shiva estava ali há pouco. Talvez aquilo pudesse ser resolvido imediatamente, mas não via nem sinal de nenhum dos deuses que estivera combatendo ao lado de Indra. Um golpe de vento mais forte, e ele mesmo já não estava mais ali. Arjuna, contudo, sabia que viria ter um encontro incomum com Sr. Shiva. A floresta estava totalmente queimada, com as quatro colunas fumegantes e erguendo-se da cobertura do domo de flechas com que Arjuna protegera o fogo da chuva de Indra. Nada mais poderia estar ali. Os animais haviam fugido, as árvores já estavam totalmente consumidas. Contudo, ouviu-se um barulho confuso de gravetos se partindo, mesclando uns resmungos inteligíveis. E um sujeito alto e gordo, vestido com peles, saiu do domo, fumegando-se e espantado. Poderia ser algo mais patético se não fosse Mayadhanava, o demônio arquiteto. Arjuna e Krishna ficaram pasmados diante do que viam. Krishna, o único que reconhecera o demônio, ergueu o seu dedo indicador direito e, girando de leve, fez surgir a sua Sudarshana Chakra, na qual eliminaria naquele instante a ameaça. Mayadhanava, contudo, surpreendeu a todos. Vendo diante de si o famoso Arjuna, imediatamente prostou-se em reverência, jogando-se inteiro aos pés do Kshatriya. Aos prantos, humildemente reconheceu a supremacia do guerreiro e implorou por sua vida. Arjuna lançou um olhar de compadecência para Krishna, que compreendeu a mensagem e desfez sua arma mística. O demônio havia sido poupado. Agradecendo simplesmente a misericórdia, Mayadhanava retirou-se estrada fora, ainda com o corpo chamuscando e fumegando. E Krishna comentou: ele ainda pode ser útil. Arjuna, permanecendo em sua presença, voltou-se rapidamente apenas para se deparar com Agni, já restabelecido de sua enfermidade, apresentando um semblante até rejuvenescido. O deus do fogo agradeceu aos préstimos que lhe foram concedidos, como fosse um tempo para o bem-estar do deus, que então se foi, satisfeito e tocado pela atenção de Krishna e Arjuna. O fim daquele dia foi tranquilo, tendo os dois amigos se banhado à margem do rio, desfrutando de uma brisa refrescante e suave, como se fosse a carícia de uma mãe. Logo estariam completamente a caminho de Indraprastha. Quase na entrada de Indraprastha, Krishna e Arjuna avistaram Mayadhanava, o demônio arquiteto, aparentemente restabelecido de suas queimaduras. Limpo e usando peles novas, a criatura semelhante um homem acenou. Arjuna foi o primeiro a parar sua carruagem, seguido por Krishna.
O demônio, tendo prestado uma humilde reverência, tratou de ir direto ao assunto. Estava por demais agradecido por lhe houverem poupado a vida e oferecia seus préstimos. Sabia que ele era poderoso e tinha muitos conhecimentos, não obstante fosse um demônio. Na verdade, os demônios não são necessariamente as criaturas estúpidas e selvagens. Havia mesmo muito deles que traziam consigo alguma erudição. Arjuna quase se sentiu ofendido. Não praticava benevolências visando algo em troca. Por isso, aquela criatura podia ir sem temores. Muito pouco havia que Mayadhanava pudesse oferecer a Arjuna. E Arjuna pensava no desafio que teria pela frente com o grande Senhor Shiva. O demônio, contudo, insistiu muito e, permanecendo nos olhos da criatura que ali estava sinceramente e sem nenhuma bajulação, Arjuna concedeu-lhe que prestasse algum serviço. Mas não a ele mesmo, e sim a seu amigo. Se Krishna se sentir satisfeito com o que porventura tiveres a lhe oferecer, também estarei satisfeito. Ansioso, Mayadhanava volta seu olhar para uma impotente figura de pele azulada, que o já fitava em seus olhos. Krishna, contudo, podia pensar em outra coisa. Em sua mente, cenas de um passado não tão longínquo rolavam em uma sofisticada encenação. Bhumi, a mãe terra, assumira a forma de uma vaca para ir se encontrar com o Senhor Brahma, aludia à necessidade de alguma intervenção na terra. A religião alcançara níveis quase insuportáveis e proliferavam exércitos comandados por guerreiros e governantes corruptos. Algo precisava ser feito. Brahma ouviu as queixas de mãe Bhumi atentamente, mas ele pessoalmente nada podia fazer. Foi então ao encontro do Sr. Vishnu no Oceano de Leite, e o Sr. Vishnu, que estava alheio a todos os distúrbios da Terra, informou que nasceria como Krishna, a pessoa suprema, como filho de Vasudeva. Olhando Mayadhanava, Krishna teve a súbita visão. Um campo de batalha imenso, milhares de guerreiros mortos, armaduras ensanguentadas para todos os lados, armas pelo chão, quadrigas desmanteladas, cavalos e elefantes servindo de alimento a aves carnívoras. Pensou que não seria o momento certo para dar início a seu principal intento na Terra, em diminuir a quantidade de exércitos. E Krishna disse: vou lhe dizer o que eu quero. Construa para Yudhishthira, que me é muito querido, um exuberante palácio, sendo o brilhante arquiteto que você é, que possua uma sala de reuniões incomparável, sem igual aqui na Terra ou nos céus. Assim procedendo, fará felicidade tanto minha quanto para Arjuna. Assim os dois amigos levaram o humilde demônio para dentro da Indraprastha e apresentaram ele a Yudhishthira. As obras no palácio começaram em breve e muitas surpresas aguardavam esse evento. Havia-se passado tempo demais para que Krishna continuasse em Indraprastha. Yudhishthira manifestou seu exacerbado apreço pelo amigo e ali pediu para que ele não fosse. Sabia que tudo isso seria em vão. Yudhishthira dispensou a carruagem e resolveu conduzir a quadriga de Krishna até os limites da cidade, escoltado por Arjuna, Bhima, Nakula e Sahadeva, numa maneira de render honras ao Supremo, como fosse um tempo em que a honra tinha fundamental importância na vida dos homens. Fora dos imponentes portões, o quadrigário foi restituído e os amigos se despediram afetuosamente. O Pandava ainda observava a quadriga sumiu no horizonte, em direção a Dwaraka. Voltaram para casa em silêncio, absortos na lembrança de Krishna, e de uma forma que já não lhe era mais estranha.